Mais dois cachorros aqui. Salô! Esse cachorrinho aqui. Vem! Vem com a cá! Vem só! Vem, let's go! Vem! Ah, olha lá! Gosta de correr, ó. Ontem não saiu, choveu um pouco à noite, agora ele tá aqui, aproveitando uns 10, 15 minutos aqui, já que ele corre, já faz exercício. Vamos lá. Relaxa. Tá vendo o cachorrinho pequeno? Nossa, aqui não para de correr, ó.